pra gente. Gente, aí nós tem um barulho ali na porta e nós não sabe se ali tá passando frio, corrente de ar, porque eu não sei. Fala aí. Opa, uma boa noite aí pra vocês, gente. Agora são quase 3 horas da manhã. Estamos aqui agora, entendeu? Verdade. Na casa de um amigo meu. Estamos assistindo uns vídeos de terror aqui Terror. pela televisão. Vídeo de terror mesmo. E nós assistindo esses filmes de terror aqui pela televisão, a porta começou a fazer uns barulhos estranhos. É. E a gente tá fazendo essa gravação, gente, pra checar. Se é Pra alguma levar pra coisa. ver se é alguma coisa espiritual, sobrenatural, entendeu? Isso Ou mesmo. se é só o vento que tá batendo ali na porta. Mas eu tenho minha opinião. Pra mim não é o vento, porque eu tenho certeza que a janela daquele quarto tá fechada. Pra mim, pode ter certeza que é alguma coisa sobrenatural, gente. Não. E espiritual. E vamos lá checar agora. Não, mas Deixa sim. a opinião de vocês aí, o que vocês acham que pode ser, gente, entendeu? E olha que a gente tá assistindo um vídeo de terror nessa hora aqui, hein, gente. É verdade, mano. Estamos indo lá agora checar o que é. Vi um barulho estranho ali, mano. Mais estranho, velho. Caramba, quem fechou a porta aqui? Não é essa porta aí? Caramba, quem fechou a porta aqui? Vamos lá ver, filho. Caramba, Que isso, mano? Tem uma sombra ali. Vai, mano. Pode ficar enrolando. Ai, fiote. Aí, gente. Tô chegando aqui. Agora, nesse quarto pra ver qual que é o barulho. Qual é do intuito dessa porta ficar assim? Parece que ela não tá acordando ali, filho. Tá aberta, doido. Tá aberta, gente, ó. Ela mexendo. Cadê? Ela mexendo, filho. Tá aberta. Gente. Então, mano. Não era nada. Então, era o vento mesmo. Eu tenho minhas conclusões. Pra mim, eu acho que não é evento, não. Você acha que não? Alguma coisa sobrenatural. Ele acha que é uma coisa sobrenatural. Espiritual, sabe por quê? Porque bem na hora que nós tá assistindo um vídeo de terror, a porta ali começa a fazer barulho, caramba. Pô, gente. Deixa a opinião de vocês aí. Deixa a O que opinião vocês aí. acham, entendeu? Que nós escutou o barulho ali, nós ficou Esse pensando. foi o vídeo de hoje, galera. Manda um like aí, entendeu? E nos acompanha, entendeu? Tem canal esse vídeo aí, Wesley? Tem, fi. É do seu, né, canal? Wesley Antônio Silva da Rocha, né? Não, Wesley Antônio Souza Rocha. Hã? Então, vai acabar esse vídeo aqui. Fala. A mãe dele levantou, mas vai acabar esse vídeo aqui. E amanhã a gente grava outro pra vocês. Beleza, galera? Boa noite aí pra vocês. E cuidado com as coisas sobrenaturais e espirituais.